Moros quebrou sob o rugido dos céus, o protótipo primordial perdeu sua boca de retorno. Wukong deixou a ruína falar com punhos de trovão, e o grupo cortou a estrada onde a linhagem voltaria. Não caiu apenas uma máquina antiga, não rachou apenas um vaso de guerra. Uma estirpe de pico viu seu jogo fechado, e o destino fatal sentiu o campo encolher. Kalamoros, Shunya Vajanama, Agni fecha o caminho, Rudra pesa no chão. Ainda respirava no centro da ruptura, pálido como sentença que não aceitou o fim. Adaptabilidade perceptiva buscava nova margem, lendo o golpe, lendo a queda, lendo a própria prisão. Então veio a luz que não pediu licença, ralo branco, círculo frio, pureza sem direito a obscura. Abriu uma ferida fora da batalha, e uma mão sem rosto roubou o condenado. Não houve vitória naquele brilho, houve violação. Não houve salvação naquele halo, houve fuga vestida de altar. Halo branco Swaha, Maya Shukla, Mahandrashta Nama, Vidinaka Shama, Halo branco Swaha, Maya Shukla, Mahandrashta Nama. Vidinaka Shama. Mas Ravena viu antes da retirada fechar. Seu olhar não seguiu o corpo, seguiu a forma, e sobre Moros gravou o selo da omniforma. Não como corrente, mas como testemunho que nunca esquece. A marca entrou onde a fuga não alcança. Entrou no nome, entrou no contorno, entrou na verdade pela qual um ser continua sendo si mesmo. Mesmo arrastado pelo ralo branco, Moros levou consigo a porta. Mesmo oculto pela obscura, Moros carregou a acusação. Mesmo salvo da sentença, Moros permaneceu marcado para o juiz. Moveu-se atrás da casca perfeita, não nasceu no laboratório, retornou por ele. Kanzen, Moros foi apenas porcelana quebrada, placa branca, recipiente, máscara de uma antiguidade sem sono. Moros aprende, Kanzen, Moros organiza, Itsutra, Moros lembra. Lembra da linhagem morta, lembra do futuro abortado, lembra do sangue que sobe em vez de cair, lembra da raiz antes da raiz ter nome. Puratana Vidiswaha, Atavagahana, Shunya retorna, Mahakala abre a fenda, Brahman escuta o fundo. Longe dali, abriu os olhos, jovem como lâmina antes do primeiro mundo. Cabelos brancos como vicissitudes infinitas sobrepostas. Não havia ira em seu silêncio, havia limite. A marca de Ravena pulsou no invisível, e o caminho nasceu sem estrada. Obscura pensou ter escondido Moros, mas carregou o sinal até sua própria sede. O ralo branco pensou ter absolvido a fuga, mas tornou-se lâmpada sobre a culpa. Não chamou o exército, não ergueu ameaça, apenas compreendeu. Alguém tocou uma batalha que não lhe pertencia. A luz roubou o condenado, mas carregou a estrada até o juiz. A forma marcada atravessou o segredo, e o segredo começou a sangrar claridade. Obscura organização
sem rosto, casa de intervenção, mão atrás do véu. Agora o véu de uma rachadura, moros, ferida rastreável, fatalidade retirada, corpo marcado. Agora o corpo aponta para a porta. Exutramoros, retorno além da perfeição, antiguidade que usou o vaso como passagem. Agora tua memória respira dentro do presságio. Om Vajamarga, Om Agnetra Swaha, Om Vajamarga, Om Satya Prakash Nama, Om Vajamarga, Om Agnetra Swaha, Om Satya Prakash Nama. Deu o primeiro passo, as ruínas ouviram, o pantano distante, tremeu sem ainda ser visto. as lágrimas do santuário, Muito longe, começaram a subir. Não era caça, não era vingança, era correção caminhando em silêncio. O ralo branco brilhou uma última vez no vazio, mas a marca sob ele respondeu mais fundo. E antes que a viagem começasse, antes que o tempo surgisse, antes que a obscura entendesse o peso do próprio ato, partiu. Om Calamaros, Om Om Shunya Vajanama, Om Calamaros, Om. Om Shunya Vajanama. A marca de Ravenna pulsava sem céu, não como estrela, mas como forma enterrada no corpo de Moros Vu. Segui o sinal sem mapa, pois a omniforma não aponta distância, aponta a verdade que tentou fugir. O ralo branco deixou cinzas de luz no caminho, cada brilho fingia pureza, cada eco trazia a culpa. A obscura ocultou sua mão no véu, mas o véu já carregava uma fenda. Om Agni Gahana, Om Vajramarga Swaha, Om Shunya Netra Namah. A estrada não era espaço, era reconhecimento. Atravessou camadas onde o passo nasce antes do chão, onde ruínas lembram nomes não ditos, onde portais choram por terem sido usados. À direita restos do ralo branco ardiam frios, à esquerda o pantano negro respirava de longe. À frente uma sede sem rosto dobrava sua geometria, e a obscura escondia portas dentro de portas. Não era um ser, era organização, arquivo de intervenção, mão coletiva, juramento sem rosto. Casa de fuga, liturgia que rouba conclusões. Dentro do oculto Moro sentiu o selo, a adaptabilidade perceptiva buscou ler a marca. Mas a marca não era técnica, não era veneno, não era cadeia, era testemunho de forma total. Quanto mais Moros percebia, mais a marca o percebia de volta. Quanto mais tentava adaptar-se, mais descobria que Ravenna não feriu a pele, gravou a lembrança exata do que ele era. Om Drashta Moros Om Satya Rupanama, Om Maya Veda Swaha. Então o presságio antigo respirou. Exutramoros não despertou como recém-nascido, retornou como memória antes do corpo Kanzen. Moros foi casca, placa branca, perfeição quebrada, porta usada por uma antiguidade sem sono. Moros aprende, Kanzen Moros organiza, Exutramoros lembra. Lembra das linhagens mortas, lembra dos potenciais sem mão.
país que perdeu o futuro. O caminho, não como caçador, como limite em forma humana, jovem, branco, silencioso, cabelos longos, levando eras sobre eras, olhos fixos onde a culpa construiu abrigo. O caminho rachou em círculos frios, a luz do ralo tentou apagar suas pegadas, mas cada tentativa iluminou mais acusação. O selo de Ravenna batia dentro do invisível, e cada batida dizia ali: Om Vugachati, Om, Om Kalamarga, Om Agni Satya Svaha, Om Agni Satya Svaha. Obscura, tua sede já respira, diante dele tuas torres veladas já sentem o peso. Teus agentes sem nome já ouvem um subsolo abrir. Teu ralo branco já perdeu o direito de absolver. Moros não foi salvo, foi transportado com a prova. Ultramoros não foi escondido, foi anunciado pela profundidade. A fuga não apagou a sentença, a fuga desenhou a estrada ao fim da travessia. O ar ficou azul prateado, uma lágrima subiu no escuro antes do templo apareceu. O pantano negro prendeu a própria lama, e longe atrás do véu as ruínas começaram a respirar. Parou um instante, Antes da chegada não havia porta visível, não havia muralha declarada, só a marca, o silêncio, a culpa e uma lágrima subindo, onde o medo não tinha nome. Vajramarga Svaha, Om Shunya Drashta, Agni Gahana, Om Vajramarga Svaha. A marca de Ravenna não apontava para um lugar, apontava para a culpa que tentou se esconder. À beira do pântano negro, Vu chegou sem erguer ameaça. A lama puxava o mundo para baixo, mas acima dela as lágrimas subiam. Torres de cristal líquido respiravam prata azulada. Veios dourados tremiam sob a luz branca. O portão erguia faces de mortais, monstros e deuses, todos chorando sem deixar cair uma gota. Om Dakrauron Svaha, Om Baya Satyahum, Om Karuna Agni Namah. A obscura fez morada nas ruínas sagradas, não construiu o templo, Profanou memória, não fundou fortaleza, escondeu-se dentro do pranto de eras. Ali, onde o terror devia vir a lucidez, ela guardou fuga, ralo e transgressão. Ali, onde a lágrima verdadeira era a porta, ela tentou transformar o santuário em véu. Mas o véu já sangrava a claridade, a marca de Ravenna pulsava no interior. Moros, moróis, linhagem primordial do núcleo central. Fatalidade retirada, corpo marcado, prova viva da violação. O selo da omniforma não gritava, ele respirava, não
feria como lâmina reconhecia, e onde Moros tentava adaptar-se, a marca recordava sua forma antes da fuga. A adaptabilidade perceptiva tocou o selo, mas o selo tocou de volta. Nenhum esconderijo apaga aquilo que foi visto inteiro, nenhum ralo branco absolve o roubo da sentença. Moros Drashta, Satya Rupanama, Vajra Smriti Svaha. Sentiu, as gotas pararam no ar, os rostos fecharam os olhos. O lago das lágrimas de todos os mundos perdeu os reflexos comuns. A primeira lágrima oscilou como se uma memória anterior ao medo tocasse sua superfície. O portão não perguntou qual é o teu medo, perguntou sem voz mais fundo que o terror, mais antigo que a coragem. Que lágrima existia antes do medo nascer? Permaneceu diante do portão, jovem como uma lâmina no primeiro amanhecer. Cabelos brancos como vicissitudes infinitas sobrepostas, silêncio claro e presença sem pressa. Olhar que não domina o terror, mas revela sua origem. O santuário não se curvou por fraqueza, silenciou para aprender. Pois diante de W, até o pavor descobria que podia ser purificado sem ser negado. Om Shunya Karuna Hum Om Agni Prakash Svaha Om Vu Sakshinama. Nas profundezas a sede oculta Exultramoros moveu sua lembrança. Não monstro nascido do laboratório, antiguidade que usou o laboratório como porta. Não perfeição corrompida, retorno além da perfeição. Kanzemoros foi casca, placa branca, porcelana quebrada. Exultramoros era fenda antiga por trás da forma. O sangue pálido que sobe a ruína, que não mata apenas corpos, mas tenta impedir que a origem tenha um futuro. Ave escura, tua base foi encontrada, tua luz foi pesada. Teu ralo branco perdeu o direito de brilhar. Moros está marcado, Exultramoros está anunciado. O santuário das lágrimas do terror despertou. Não entrou como invasor, entrou como correção. Não veio quebrar o templo, veio separar a lágrima verdadeira da mão que a profanou. O cântano negro calou sua lama, o portão abriu seus prantos suspensos. Uma gota subiu entre o U e a ruína. A cópia escura enfim compreendeu. A batalha ainda não começou, mas a fuga já terminou. Om Dakroron Svaha, Om Bombaya Satya, Om Karuna Agni Namah. À beira do santuário ferido, a obscura percebeu. A chegada de U rasgou o sigilo do esconderijo. As lágrimas suspensas pararam no ar. O pântano negro calou a lama. As torres de cristal lacrimal tremularam como nervos antigos.
Ninguém ali ousou chamar aquilo de surpresa. Era a sentença alcançando a porta. Então a sede oculta abandonou o silêncio. Canais proibidos se abriram sob as ruínas. Tecnologias desconhecidas para as miríades do tal beberam luz. Terror refinado, memória e pranto. A base inteira respirou como máquina e altar, como templo profanado e fortaleza apavorada, como mão sem rosto tentando vestir a absolvição. Karuna Bhakshani Om Mahayana Agni Swaha Om Shunya Garbha Nama. Bam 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 bam. A matriz suprema de defesa foi ativada. Mandalas brancas giraram como bocas de misericórdia. Braços de luz lacrimal surgiram entre pilares e torres. Círculos de compaixão faminta fecharam o espaço. Santuário das lágrimas do terror foi forçado a sustentar uma muralha que não lhe pertencia. O terror refinado tornou-se grade, a memória tornou-se lâmina, a lágrima tornou-se prisão. E a chave daquela profanação tinha um nome: Canon Mahayana Bhakshani. Compaixão devoradora, bondade que deseja salvar, abolindo a separação. Misericórdia que recolhe tudo para dentro de uma pureza única. Nenhum inimigo existirá, diz a doutrina da matriz. Se todo inimigo for engolido pela forma perfeita, nenhum sofrimento restará, diz o halo da defesa. Se toda diferença for anulada no ventre da luz. Om Lacrima Canon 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 Om Bhakshani. Satyabhaya Namah. Olhou para a muralha viva e sorriu, jovem como corte antes do primeiro combate. Cabelos brancos como vicissitudes infinitas sobrepostas. Olhar claro diante da compaixão que desaprendeu a verdade. A obscura acreditava ter encontrado o escudo absoluto. Acreditava poder usar uma compaixão sagrada como engrenagem, corrente, boca, esmagamento. Acreditava que a fome de salvação venceria aquilo que vinha caminhando do lado de fora. Então a frase caiu como decreto simples: idiotas, vocês são muito tolos se acreditam realmente que podem vencer esta luta utilizando Canon Mahayana Bhakshani. Não houve grito após essas palavras, houve peso, houve revelação, houve a exposição da ignorância. Vajra Hridaya Om Karuna Satya Svaha Om Vusakshi Namah.
matriz tentou devorar a separação de Wu. Abriu 1000 círculos, abriu 1000 gargantas de luz. Abriu 1000 mãos compassivas para absorver, recolher, salvar. Mas o que ela tentava abraçar não era fragmento perdido, não era alma órfã pedindo retorno. Não era medo incapaz de suportar a própria forma. A presença diante dela não cabia na lógica de salvação por apagamento. Cada mandala que descia encontrava silêncio, cada corrente de lágrima encontrava lucidez, cada boca de misericórdia encontrava limite. Avançou sem pressa, a muralha mordeu o vazio ao redor dele. Percebeu tarde demais que compaixão sem verdade ainda é fome. E fome, por mais sagrada que se proclame, ainda revela carência. O santuário começou a responder por baixo da matriz. As gotas tremeram, os rostos nas colunas abriram os olhos. A primeira lágrima oscilou no núcleo invisível. O templo lembrava de si mesmo, lembrava que não nasceu para devorar, nasceu para refinar o terror em compreensão. Om Dakra Orom Svaha. Reforçou circuitos, selos e canais. Torre após torre despejou compaixão armada. Chuva ascendente de lágrimas fechou o céu. Portões de pranto invertidos surgiram em série. O ar foi tomado por luz branca demais. Mas quanto mais a defesa crescia, mais expunha a profanação em sua própria raiz. Tocou a primeira camada, não como invasor, como correção. O gesto pareceu pequeno, mas dentro da matriz suprema de defesa, uma rachadura nasceu onde a falsa misericórdia não suportou a verdade do toque. A luz vacilou, os círculos oscilaram. A boca central da matriz perdeu o canto perfeito. Kano Mahayana Bhakshani, usada como arma, já não obedecia sem conflito. E atrás de toda essa muralha, enquanto a defesa lutava para ganhar tempo, Moros ainda terminava a transfiguração. Era por isso que a obscura insistia, era por isso que a matriz devoradora rugia, era por isso que o santuário gemia entre correntes e ralos. Não havia terminado, ela apenas encontrara o primeiro ponto de verdade. A compaixão que queria engolir tudo agora tremia diante daquilo que não podia ser engolido. O santuário das lágrimas do terror começava a despertar. A obscura começava a entender que usar Kano Mahayana Bhakshani não era o mesmo que compreendê-la. Ainda sorrindo, deu mais um passo. Om Karuna Bhakshani, Om Vagrima Satya Om Prakasha Shunya Nama, Om Vagrima Satya Om Prakasha Shunya Nama.
profundezas da sede, da obscura girava a câmara de transfiguração. Não era máquina apenas, era útero profano, altar cirúrgico, fornalha de linhagem e trono de retorno. Enquanto o Vu forçava a matriz acima, ali embaixo o destino era alimentado em silêncio. Ex Ultramoros ardia dentro de selos, cercado por ciência estranha às miríades do Tal, e cada circuito tremia como o nervo de uma era condenada. Mantima vidihum Hakta Puratana Svaha Kala Bijanama. Então a obscura ofereceu o núcleo do rito, o sangue antigo do destino final não, sangue de cura não, sangue de vigor, sangue de conclusão, queda e fatalidade madura. Cada gota lembrava ruínas não nascidas, linhagens partidas antes do canto e futuros esmagados ainda no ovo do tempo. Ao tocar a carne de Exultra, o sangue não fortaleceu apenas, chamou o nome que estava por trás do nome, a origem por trás da máscara, a fome antiga por trás da transperfeição. As placas brancas começaram a rachar, a porcelana viva perdeu autoridade, a casca Kanzen, o excesso Exultra, a fenda que servirá de passagem, tudo entrou em combustão interna. Exultra queimava não como derrota, como camada descartada. Além da perfeição, para voltar ao que a perfeição jamais conteve. A rota Exultra foi abandonada, a transperfeição foi deixada para trás, como pele antiga diante do primeiro sangue. O laboratório deixou de ser porta, a linhagem retomou o comando. Moros Moroz, estirpe primordial do núcleo central, ergueu-se dentro do fogo biológico ontológico. Moros não era título solto, era raça de fatalidade consciente. Era sangue de condenação, era adaptabilidade que aprende o inimigo até fazê-lo morrer dentro da própria leitura. Adaptabilidade perceptiva despertou mais fundo, já não tocava apenas golpe, técnica e presença, tocava o próprio campo onde a existência tentava contê-lo. Moros Bija Kulam Antikam Svaha Drashtarupa Nama. Tipo beta foi reduzido a cinza interior. As soluções experimentais perderam nome. A forma começou a lembrar o princípio músculo, osso, aura e destino. Reorganizaram-se em eixo mais antigo. O corpo deixou de parecer arma fabricada, passou a parecer origem reencarnada. No centro do peito brilhou um núcleo como estrela cruel de herança desperta. Os fios do sangue antigo subiram em veios de luz pálida, e o novo selo do retorno foi inscrito na carne. Primordius Alpha. Mas a marca de Ravenna não caiu, o selo da omniforma permaneceu, ardeu mais fundo. Quanto mais primordial a forma surgia, mais clara se tornava a acusação. A obscura havia ajudado o retorno, mas não havia apagado o testemunho. O corpo renascido ainda carregava a estrada aberta até o juiz. Acima, a matriz suprema de defesa rugia, através da conexão Kano Mahayana Bakshani, a obscura tentava ganhar tempo. Cada choque entre o e a muralha devoradora reverberava na câmara
braço de U abalava os anéis de transfiguração. Cada rachadura na compaixão armada fazia o rito correr com mais desesperta. Eles precisavam de segundos, precisavam de um instante a mais. Precisavam que o nome Moros abrisse os olhos antes da queda da defesa. Primordius Alpha, Hakta Puratana Svaha, Kalabija Nama. Então o nascimento alcançou o limiar. Os braços abriram-se como colunas de sentença. Os longos cabelos brancos arderam em vento violeta. A pele tornou-se mapa de uma fatalidade antiga. A aura pesou como um império prestes a ruir onde antes havia Exultramoros, ergueu-se Moros, Primordius Alpha, retornado à origem pela chama do sangue final. Não projeto, não protótipo, não forma de teste, mas linhagem soberana em manifestação desterta. Os olhos se abriram, viram a câmara, viram a obscura, viram o ser e sentiram, além das torres e da matriz, aproximação de Matriz Suprema caiu em silêncio quebrado. As mandalas de misericórdia fecharam suas bocas. O santuário das lágrimas do terror respirou ferido. E o passou entre os círculos partidos sem olhar para trás. O mestre do templo avançou pela sede da obscura. Cada parede tinha causa, cada selo tinha intenção, cada sombra tinha dívida, cada máquina guardava uma raiz escondida. O karma abriu seus fios invisíveis, mostrando o passado, futuro, vínculo e consequência. Om Karma Satya, Om Vididrashta Svaha, Hetu Phalanama. Nada nasce sem causa, nada cai sem efeito, nada se oculta sem deixar forma no mundo. O ambiente como quem escuta uma escritura escrita antes da pedra. O passado sangrava nos cantos, o futuro tremia nas portas. A obscura sentiu sua própria arquitetura ser compreendida. Então ativaram o tempo inquebrável, um instante estendeu-se até virar corredor. Uma respiração tornou-se muralha, um piscar abriu 1000 salas iguais. O presente foi alongado sem fim, e tudo que tentava ver antes ou depois encontrava apenas o mesmo agora, o mesmo reflexo, o mesmo segundo preso em si mesmo. Om Kalabanda, Om Makanda Shana, Svaha, Om Mayakala Nama. O karma buscou a causa, o tempo inquebrável mostrou apenas o presente. O karma buscou efeito, o tempo inquebrável repetiu o mesmo instante. Quem olhasse para trás veria agora, quem olhasse para frente veria agora. Quem perguntasse ao destino ouviria agora. A obscura pintou o universo em uma só palavra. Agora, agora, agora. Mas o caminho, o tempo não se moveu. Se moveu, a prisão não abriu passagem. Fez a passagem existir debaixo de seus passos. O chão congelado virou poeira luminosa. Selos temporais perderam contorno. Máquinas de presente infinito racharam em silêncio. Relógios sem ponteiros tombaram como ídolos vazios. Om Vulgakshati, Om
Kalabeda Nama Om Vaja Prakash Svaha Svaha A obscura tentou controlar o que podia ser visto. Tentou esconder causa e efeito atrás de um instante imóvel. Tentou transformar o presente em Deus, mas o presente era apenas cortina. E cortinas queimam quando a presença atravessa. Parou por um momento, não porque o tempo conteve, mas porque decidiu falar. Apenas truques. Todo tipo de truque desaba perante o poder absoluto. A frase caiu sem grito. O salão inteiro ouviu. Tempo inquebrável tremeu como vidro diante do sol. O agora infinito perdeu o direito de parecer eterno. Então, Vu deu outro passo. As paredes desfizeram-se em cinza clara. Os fios kármicos voltaram a respirar. O passado saiu de trás da máscara. O futuro abriu seus dentes de luz. A causalidade, antes comprimida, ergueu-se como rio soltando pedras. O ambiente inteiro começou a virar poeira. Corredores, selos, portões, torres internas, tudo se desprendia do domínio da obscura. O presente que eles estenderam como império caiu em partículas sob os pés do mestre do templo. Om Shunyakala Om Karma Prakash Svaha Om Vusakshi Nama Om Karma Prakash Svaha Om Vusakshi Nama. A porta do salão central surgiu ao fim da queda. Não se abriu, deixou de ser obstáculo. Entrou lá dentro, moros primordios. Alfa aguardava, a transfiguração estava completa. Ao redor dele, seres da obscura permaneciam imóveis. Alguns em reverência, outros em cálculo, outros tentando esconder o medo que já tinha nome. Mas sair dali era impossível. O havia selado o lugar com sua presença. Nenhum halo branco respondeu, nenhuma rota secreta respirou. Nenhum tempo oculto abriu fuga, nenhuma porta lembrou como se porta. Virou pó, o karma voltou a ver. A obscura ficou presa dentro da própria sede. E diante de Vu, moros primordios, Alfa ergueu os olhos. A batalha verdadeira ainda não havia começado, mas a fuga já havia morrido. Karma Satya Om Kalabeda Svaha Om Vu Prakash Nama. O presente foi estendido para ocultar a causa, mas o caminhou
como aquilo que não precisa pedir passagem ao tempo. A porta do salão central não se abriu. Deixou de ser obstáculo. Wu entrou sem pressa. Cabelos brancos como vicissitudes infinitas sobrepostas. Olhar claro, passo calmo. Presença fechando o mundo atrás de si. O tempo inquebrável já era pó. A matriz suprema já era ruína. Kanum Mahayana Bhakshani tremia em ecos partidos. E o karma voltava a respirar pelas paredes profanadas da obscura. Om Sababanda Om Uprakash Svaha Om Karmadrashta Nama. O salão era templo, laboratório, tribunal. Cristais lacrimais brilhavam nas colunas. Máquinas sem nome pendiam como luas cirúrgicas. Canais de sangue pálido subiam em fios impossíveis. Anéis de ralo quebrado giravam sem saída. Mandalas brancas fechavam bocas de falsa misericórdia. Ali obscura reuniu seus últimos dentes, conscientistas de olhar frio, guardiões do ralo branco, matriarcas Kanum Bhakshani. Lacrimários, profanatos, arconautas do tempo inquebrável, vigia sem pálpebras, o colegiado do sangue final. No centro Moros aguardava, não ex-ultra, não protótipo beta, não casca trans perfeita. Moros primórdios alfa, linhagem primordial do núcleo central. Primeiro sangue da fatalidade retornada. O sangue antigo do destino final corria nele como estrela condenatória. A marca de Ravena ainda ardia, mais funda, mais clara, mais necessária. Om Marus Bija Om Antima Vidisvaha Om Primordios Alfa Nama. Guardiões do ralo branco ergueram as mãos. Ralos menores nasceram no ar. Círculos frios, pálidos, orgulhosos, mais inferiores ao ralo supremo ausente. Tentaram abrir fuga, tentaram abrir ângulo, tentaram cortar o selo. Tentaram remover do campo aquilo que já estava dentro da sentença. Mas os halos dobraram para dentro, a luz não encontrou horizonte. O círculo virou cela, a saída esqueceu seu próprio nome. Om Halo Shukla Om Marga Niroda Swaha Om Presenkamanda. Respirou, nenhuma rota secreta respondeu. Nenhuma porta aceitou ser porta. Nenhum presente congelado abriu passagem. Nenhum pranto falso enganou o santuário. Nenhum cálculo dos conscientistas encontrou medida para aquilo que entrou. A obscura percebeu tarde. O salão preparado para a defesa havia se tornado prisão. A fortaleza virou recipiente. O trono virou campo fechado. A fuga morreu antes do primeiro golpe. Moros ergueu os olhos, ergueu apenas o silêncio entre eles. A distância perdeu inocência. O campo Moros de condenação começou a pesar, tentando lembrar as coisas, o ponto onde toda forma cai. Mas a presença de Wu respondeu sem ruído. Não como muralha, não como grito, como lei sem anúncio. Como templo que desce
Prakash Swaha Satya Mandira Namah. Os inimigos ao redor se moveram, cientistas ajustaram máquinas, matriarcas abriram coros de fome, lacrimários ergueram lanças de terror cristalino, arconautas tocaram relógios de osso branco, guardiões moldaram ralos menores, o vigia sem pálpebras abriu 1000 olhos líquidos. Não recuou, não acelerou, não ameaçou, apenas estava ali e por estar. Todas as rotas perderam mentira, todos os draws perderam profundidade, todos os truques perderam futuro, todos os nomes foram obrigados a permanecer. O santuário das lágrimas do terror observou. A primeira lágrima oscilou em silêncio. As gotas suspensas não caíam, elas aguardavam a verdade do confronto. A obscura queria guerra, Moros queria adaptação, os guardiões queriam fuga, os cientistas queriam controle, mas voo havia trazido outra coisa. Fim de saída, fim de desvio, fim de adiamento. Om Sarvabanda, Om Sarva Marga Nirodha, Om Vou Prakash Swaha. Os conscientistas abriram olhos frios. Não vieram com espadas, vieram com cálculo, lentes de consciência, agulhas de pensamento, grades de causa proibida. Mediram respiração, aura, pulso e intenção. Projetaram mapas sobre o chamaram aquilo de leitura, chamaram aquilo de ciência, chamaram aquilo de domínio. Então o parou. A mente tornou-se eixo, medo, raiva, tristeza, alegria, intenção assassina. Bateram contra ele como chuva em montanha eterna. Os vetores emocionais voltaram aos criadores, um rio sem querer. Outro chorou sem saber porquê, outro sentiu a própria crueldade abrir os dentes. Om Rim Vaja Hum Om Sita Shanta Swaha Om Rim Vaja Hum Om Sita Shanta Swaha. Avançou não como passo, mas como impacto. Bancadas rituais viraram fragmentos de luz. Cápsulas de análise romperam selos, páginas, fios e órbitas de vidro explodiram em volta dele. Arconautas ergueram âncoras do agora. Loops tentaram repetir seu gesto. Relógios de osso branco giraram ao contrário, mas Pio atravessou a pausa, o cálculo, a distância fabricada. Om Bim Vaja Hum Om Sita Shanta Swaha Om Bim Vaja Hum Om Sita Shanta Swaha. A cirurgia da percepção caiu em pedaços. As lentes que dobravam perto e longe se partiram por dentro. A dor falsa perdeu o endereço, a direção falsa perdeu o chão. O cortou painéis de microcausalidade, agulhas mentais, esferas de previsão, máscaras de observação. Cada corte devolvia ao método a ignorância vestida de exatidão. Om Shancheda Hum Om Maya Veda Swaha Om Shancheda Hum Om Maya Veda Swaha. Os ataques emocionais voltaram como decreto. Alegria virou vazio, raiva virou espelho, tristeza virou peso nos operadores. O medo reconheceu seus donos. A câmara
velocidade ecocognitivo silenciou as agulhas de pensamento. Frio derreteram o campo de despersonalização. Perdeu o nome, ninguém conseguiu arrancar do divu. Om Jin Haridaya Hum, Om Satya Prakash Swaha. Om Jin Haridaya Hum, Om Satya Prakash Swaha. O colegiado do sangue, Zen não tentou salvar o rito. Transfusões correram para moros, coágulos de ruína subiram como luas pálidas. Girou o pulso, os canais se romperam, o sangue que sobe virou cinza clara. A transfusão de fatalidade caiu seca no ar. Moros ao fundo sentiu o corte do suporte. Adaptabilidade perceptiva alfa observou em silêncio. Mas os cientistas já eram parte do mapa quebrado. Quem firmou, piou, esmagou, chá, cortou, Jin dominou. 4 absolutos abriam a carnificina do método. Não houve sangue inútil, houve ruína de instrumentos, houve queda de arrogância, houve laboratório aprendendo que nem todo ser pode ser reduzido a dado. Continuou caminhando atrás dele, equações queimavam sem chama, relógios paravam sem tempo. Brimpio Shadinom, vide Vedas. A obscura tentou medir a presença e o transformou cada instrumento de medida em lâmina contra seu criador. As matriarcas Kanun Bhakshani abriram o coro. Não cantaram para louvar, cantaram para engolir. Mandalas brancas surgiram como bocas solares, cada uma maior que um céu interno, cada uma dizendo: retorna, descansa, não permaneça separado. O santuário das lágrimas tremeu em 1000 camadas. Lacrimários profanados ergueram lanças de cristal. O vigia sem pálpebras abriu olhos líquidos em cada parede, em cada gota, em cada sombra. Sorriu sem mover a lâmina, seu cabelo branco subiu como rio de eras. A presença dele acendeu o salão. Om Karuna Bhakshani, Om Mahayana Garbhasvaha. A primeira arte caiu como mar branco, mandala do ventre puro. Ela não atacava o corpo, atacava a diferença. Tentava apagar nome, forma, memória e vontade, fundido tudo em uma só compaixão devoradora. Ergueu 2 dedos. Cai! O campo verdadeiro abriu-se, não como porta, como revelação explosiva. Falsa misericórdia perdeu o véu, a fome apareceu dentro da luz. As mandalas expostas rugiram como feras sagradas. Kai Prakash, Om Satya Kshetra Swaha. As matriarcas mudaram o cântico boca da misericórdia. Única 12 círculos desceram sobre o
devorando o espaço, devorando o som, devorando a direção dos ataques. Desapareceu. Não por fuga, por velocidade, além do raciocínio, um clarão atravessou os 12 círculos. Culturas, bocas brancas racharam de dentro para fora. Cada mandala explodiu em pétalas de luz cortada. O coro perdeu a harmonia e as sacerdotisas artificiais cuspiram silêncio. Om to vajrahum, om mukabedas fa. Lacrimários profanados avançaram em formação celeste. Lança do terror verdadeiro, corrente lacrimal, dilúvio interior parcial, reflexo de pavor. Quatro artes, 4 direções, 4 prisões emocionais. As lanças cresceram até parecer constelações de cristal. As correntes buscaram os meridianos da alma. O dilúvio tentou afogar em medos que não pertenciam mais a ele. Bateu o pé. Sai! As lágrimas verdadeiras obedeceram. O cristal mudou de senhor. As lanças viraram contra os profanadores. As correntes se partiram e subiram ao teto. O dilúvio abriu-se em 2 rios de luz e no meio deles caminhou intacto. Om Zaidakra, Om Lakrima Satyanama. O vigia sem pálpebras revelou sua arte oculta. Espelho de quebra interior. 1000 olhos projetaram 1000 futuros, 1000 dores, 1000 pontos onde uma alma deveria ceder. Cada pupila era um domínio, cada domínio era uma prisão sem parede. Olhou de volta. Linhas dimensionais cruzaram o salão. Não cortaram carne, cortaram caminhos de observação. Os olhos perderam acesso. Os espelhos perderam profundidade. O vigia viu a presença e tentou fechar as pálpebras que não possuía. Sua caixa, Netrasheda Svaha. Então um coro inteiro atacou junto. Kanon Makshani abriu um sol branco. Os lacrimários formaram uma muralha de terror. O vigia converteu olhos em raios líquidos. A roupa escura despejou circuitos no canto e transformou o salão em um domínio devorador. Subiu, não voou, acendeu como um decreto cai. Abriu o domínio falso, rompeu o sol branco. Aí chamou as lágrimas verdadeiras. Retsu dividiu os raios líquidos. 4 absolutos giraram em torno dele como rodas de um trono invisível. Cada giro rasgava uma lei, cada clarão quebrava uma técnica. Cada impacto fazia o santuário lembrar seu nome. Om Kaitozai Hetsu Om Prakasha Svaha. As matriarcas caíram como véu sem corpo. Os lacrimários racharam em luz azul. O vigia sem pálpebras fechou todos os olhos. Pela primeira vez o falso coro acabou. A compaixão devoradora perdeu garganta. As lágrimas verdadeiras subiram. Pousou no centro do salão. Não havia poeira comum ao redor dele. Havia restos de artes secretas, leis quebradas, nomologias rasgadas, ontologias vencidas pela presença. Om Karuna Satya Om Prakash Svaha. A falsa misericórdia cantou para engolir o mundo, mas rasgou o coro até que só a lágrima verdadeira permanecesse. Moros avançou sem tocar o chão. O salão dobrou-se em camadas de fatalidade. Atrás dele, o sangue antigo do destino. Final abriu rios pálidos no ar, cada rio carregando um fim possível. Ergueu os olhos,
Seu cabelo branco flutuou como eras superpostas. A presença acendeu círculos dourados no centro da ruína. Moros primórdios, Mantima Vidisvaha. Moros lançou a primeira arte, Campo Moros de condenação. Não era pressão comum, era um céu de ruína descendo colunas. Raros, lágrimas e máquinas viram ponto onde poderiam morrer. Desapareceu em um clarão, sem tensão detectável, sem linha de ataque, sem antes, sem depois. Moros leu apenas silêncio. Om Zen Shunya, Om Nishabda Vajraswara. Abriu-se, 1000 trajetórias fatais cercaram-o. Cada uma buscava fissura na aura, no karma, no nome, no destino. Respondeu com Juji, 4 selos cruzados nasceram no vazio. Um cortou o corpo, um cortou o campo, um cortou causa, um cortou nome. As trajetórias partiram sem cruzes de luz. Moros recuou, mas sua linhagem já prendia a ruptura. Om Juji Sheda, Om Shatush Vajrasvara. Abriu a arte seguinte, sangue que aprende o fim. Os rios pálidos viraram dragões de condenação. Eles não mordiam carne, mordiam possibilidade. Cada dragão tentava selar a resposta futura de atravessou todos como estrela cortante. Morra. A forma sumiu, o padrão sumiu, a resposta sumiu antes de existir. Os dragões morderam vazio e rasgaram a própria nomologia. Om Mohanirakara, Om Vidishunyasvaha. Adaptabilidade perceptiva, Alfa despertou. Cada clarão de virou dado, cada silêncio virou margem. Cada absoluto deixou uma borda que Moros tentou transformar em caminho. Ele lançou sem arte, sem um sopro, lâminas pálidas, esferas de ruínas, setas de destino final, anéis de sangue como sóis mortos. Respondeu com Sanjen, 10 clarões, 3 mundos partidos. O primeiro atingiu o corpo primordial, o segundo atravessou a alma fatal, o terceiro feriu o destino que comandava o sangue. Moros foi lançado contra a cúpula, mas voltou em velocidade absurda, adaptando, aprendendo. Om Sanjen Traya, Om De Atma Vidisvaha. Tornou-se relâmpago, Moros disparava artes de condenação. Respondia com absolutos, raios rasgavam domínios, celos quebravam leis. Zen apagava a leitura, Juji cruzava a ruína, Mua negava adaptação. Sangue feria 3 fundamentos, Moros não caía, não cedia. Então os dois pararam no ar, cercados por rios de sangue pálido, ralos partidos, lágrimas suspensas e nomologias em cinzas. Moros havia aprendido demais, mas ainda não aprendera. Om Zen Juji Muha Sanjen, Om Moros Dastasvaha. Moros atacou para aprender aquilo que pretendia condenar, mas respondeu com artes que morriam antes de virar padrão.
Moros voltou da queda como estrela ferida. O corpo primordial rachou, mas cada rachadura prendeu. O sangue pálido subiu, não como dor, mas como memória de combate. A adaptabilidade perceptiva alfa despertou inteira. Cada clarão de U virou dado, cada absoluto usado deixou o resíduo. Cada silêncio tornou-se borda, cada impacto ensinou a fatalidade. Como resistir ao próximo céu. Horus Drashta, Parinama Vidisvaha. Moros abriu mil olhos internos, leu Rim como eixo, leu Piu como avanço, leu Chá como corte, leu Jin como domínio, leu Kaito, Zai, Hetsu, leu Zen, Juji, Muha, Sangen. Não dominou os absolutos, mas tocou suas sombras, e a sombra bastava para sua linhagem criar a resposta. O salão temeu a obscura, respirou esperança nas bordas quebradas da guerra. Pratyaksha Bija, Vidya Nukulanama. Moros lançou a arte secreta, mandala da fatalidade adaptativa. Um domínio pálido abriu-se ao redor de U dentro dele. Todo golpe repetido perdia força, toda lei reconhecida envelhecia, toda técnica observada criava contraforma. Rios de sangue viraram dragões, dragões viraram lanças, lanças viraram sóis mortos, sóis mortos dispararam raios de fim destinado. O moveu-se entre eles como clarão impossível. Moros acertou, não no corpo comum, no espaço entre intenção e manifestação. Um raio pálido atravessou o campo e fez a presença oscilar por um instante. O salão explodiu em luz violeta, ralos menores partiram-se, cristais lacrimais cantaram alto. O vigia já quebrado tentou abrir um olho restante. Moros sorriu, ele havia tocado uma margem. Mantimavidi, Moros Udaya. A natureza da batalha. A natureza da batalha. Não acelerou apenas, não aumentou apenas, não respondeu com força maior. Retirou do combate tudo que pudesse permanecer. O golpe nasceu sem forma, o selo surgiu sem desenho. A arte secreta sem Deus, sem nome. O clarão passou antes da percepção. Shimu absoluto sem forma reconhecível. Shimu, Shunya, Maru, Pavaja. Moros tentou adaptar-se, não havia padrão. Tentou observar, não havia objeto. Tentou lembrar, não havia resíduo. Tentou prever, não havia futuro estável. Shimu não atacava como técnica, era um estado acima da captura. Um vazio luminoso que golpeava antes que a fatalidade pudesse nomear o golpe. Moros ergueu 10.000 contraformas, todas nasceram atrasadas, todas morderam ausência, todas viraram cinza no mesmo instante. Surgiu acima, depois abaixo, depois em todas as direções, depois em nenhuma. Artes secretas explodiram, rios de destino foram selados, domínios pálidos foram rasgados. Nomologias adaptativas perderam centro, antologias de defesa quebraram como vidro. Moros caiu, ergueu-se, mudou, caiu de novo, adaptou, falho, rugiu o sangue antigo, já não sabia qual forma deveria aprender. Om Shimu Mahashunya, Om Vu Prakashvaha. Om Shimu Mahashunya, Om Vu Prakashvaha. Adaptabilidade perceptiva
a Alfa ainda vivia, mas encontrou sua primeira impossibilidade. Um poder que não ficava parado tempo suficiente para ser possuído. Desceu no centro do salão, ao redor dele restos de técnica sem nome brilhavam e desapareciam. Moros permaneceu de pé, mais ferido, mais furioso, mais perigoso, mas agora sabia: nem tudo que aparece diante da fatalidade pode ser aprendido. Om Shinu Om Maruda Om Musakshi Om Shinu Om Maruda Om Musakshi A Obscura tentou recompor o campo. Com cientistas ergueram grades, arconautas espalharam fragmentos do agora. Guardiões do Ralo Branco abriram círculos menores. O colegiado chamou o sangue final. Moros permaneceu no centro ferido, adaptando, observando. Ergueu a mão direita, a presença desceu sobre o salão, como o céu que decide fechar. W Banda Om Sarva Marga Niroda Svaha. Firmou-se, nenhum cálculo invadiu sua mente, nenhum medo abriu canal. Nenhuma emoção roubada encontrou entrada. Avançou, não por distância, mas por colapso de intervalo. A primeira linha caiu contra a luz, partidos, portas brancas giraram sem destino. Om Rimpium Om Vajragat Svaha. O corte atravessou circuitos, máquinas, selos, órbitas de extração. A luz menores perderam borda, a luz branca tentou fugir e encontrou a própria circunferência quebrada. O espaço abriu fissuras, retas, rotas dimensionais foram rasgadas. Portas sem testemunha viraram espelho cego, sem entidade suprema, seus halos eram ecos presos. Om Sharetsu Om a caixa das farra. Abriu o campo verdadeiro, as câmaras ocultas apareceram. Laboratórios internos, túneis de recuo, altares de sangue, ninhos de tempo, arquivos de pranto falso. Nenhuma parede conseguiu mentir, nenhuma sombra teve profundidade suficiente. 4 direções fecharam-se em cruz, acima, abaixo, dentro, fora. O salão recebeu um selo cruzado que apagava a autorização de caminhar. Um kaiju de Om Shatush Banda Saha. O colegiado tentou alimentar Moros, transfusão de fatalidade. Coágulo de ruína, sangue que sobe, herança reanimada, pulsante Mavidi. Girou no ar como estrela branca. Sangue em 3 clarões partiram 3 fundamentos. Ciência, sangue e tempo. A ciência perdeu método, o sangue perdeu rota, o tempo perdeu o âncora. Mapas queimaram, canais secaram, relógios explodiram. Om Sanjay Traya Om Jananar Kalabeda Svaha. O último guardião abriu um ralo menor, branco, imenso, desesperado. Não era o ralo supremo, mas carregava sua origem.
tentou arrancar moros do campo, tentou abrir fora, tentou rasgar a presença. Olhou, Shenmue, a ideia de saída desapareceu daquele ponto. Alô esqueceu porque era círculo, a luz esqueceu porque fugia. O caminho esqueceu que um dia fora caminho. Shenmue Arupa Marga Shunya Svaha. Da obscura ruíram, arconautas perderam agora, conscientistas perderam o cálculo, o colegiado perdeu o sangue, os alos menores apagaram. Horus ficou isolado ao redor dele. Os absolutos giravam como coroa invisível. Rin firmava, Pei-Boi avançava, Sha cortava, Kai revelava, isso rasgava, Shuji selava, Sangue quebrava, Shenmue apagava. Pousou diante de Moros, o salão tornou-se arena limpa, sem fuga, sem suporte, sem adiamento. Prakashum Presenka Banda Moros Sakshi Svaha. Quando selou todas as estradas, até a luz esqueceu como desenhar uma saída. O salão ficou limpo de fuga, sem ralos menores, sem cientistas, sem tempo preso, sem sangue auxiliar, sem coro de misericórdia devoradora. Restavam Wu e Moros. O santuário das lágrimas observava. A primeira lágrima tremia acima do vazio. Moros ergueu-se no centro, ferido, furioso, ainda primordial. O sangue antigo do destino final subiu em rios pálidos, e cada gota carregava um fim possível. Moros primórdios. Antima Vidis Vaha. Primeiro sangue da fatalidade retornada. A arte secreta abriu-se como céu morto. O campo Moros de condenação absoluta desceu sobre tudo. O espaço viu sua ruptura, o tempo viu sua extinção. As lágrimas viram a chance de secar, as leis sentiram a própria falha. Moros olhou para o Ruko, olhar da ruína madura, buscando o futuro onde até a presença cairia. Ergueu a mão, enviou o Shadi. O eixo firmou, a distância morreu. Os rios de sangue foram cortados, a pressão espiritual perdeu domínio. Enviou Shadi, Vajra Prakashum. Moros adaptou-se no meio da queda. Leu o eixo de Rin, leu o avanço de Peu, leu o corte de Sha, leu o domínio de Jin. Contra eixo da ruína, passo do destino final, lâmina, qualidade, retorno, mandala da condenação. Viva! Corpo contra artes nasceram juntas, raios pálidos rasgaram o salão. Dragões de sangue morderam constelações, mandalas fatais giraram acima de Wu. Mas Wu avançou através dela. Saito, Zaihetsu, o campo verdadeiro abriu a coraça da fatalidade. Rompeu o sangue, perdeu soberania. O espaço nomológico foi dividido. Kaito, Zaihetsu, uma caixa beda Svaha.
realidade perceptiva. Alfa queimou em seu limite. Cada ferida virou cálculo, cada clarão virou memória. Cada absoluto tentou virar caminho. Ele lançou mil futuros de queda, manda todo fim possível. Cada futuro buscava uma fissura em cada ruína queria amadurecer primeiro. Por um instante o salão inteiro ficou branco e pálido. Respondeu sem pressa, sem Juji, Mua sangue. Zena apagou o padrão Juji, cruzou o selo, Mua negou a leitura. Sangue atingiu 3 fundamentos: corpo primordial, alma fatal, destino sanguíneo. Om Zen Juji Mua sangue, Om Dehatma Vidi. Moros atravessou o próprio domínio, lançado entre rios de sangue partido, mas ainda tentou erguer-se. Então a marca de Ravena pulsou. O selo da Omniforma revelou tudo: origem, linhagem, adaptação, resíduos de Exutra, camada Primórdios Alpha, caminhos ocultos de retorno, segredos do primeiro sangue. Nada ficou escondido, nada ficou atrás da fatalidade. Olhou para Moros inteiro e ativou o último absoluto. Shemu, Om, Shemu, Arupa, Om, Om, Hasho, Miasva. Moros tentou adaptar-se, não havia forma. Tentou prever, não havia futuro fixo. Tentou lembrar, não havia resíduo. Tentou resistir, não havia ponto suficiente para agarrar. Shunmu não golpeou como técnica, foi estado. Foi ausência de alvo, foi luz sem objeto para condenação. O primeiro sangue perdeu autoridade, o campo de condenação desabou. O olhar da ruína madura apagou-se, a adaptabilidade perceptiva alfa falhou. Moros caiu, não selado, não salvo, não removido, não preservado como ameaça. Derrotado, completamente derrotado. Alpha quebrou sua postura, o sangue pálido silenciou. As mandalas fatais viraram cinza luminosa. A fatalidade adaptativa ficou no chão, sem trono, sem roda, sem comando. Permaneceu diante dele. Não havia triunfo barulhento, havia fim correto, havia presença, havia preparação para o que viria depois. Pois aquilo que a obscura tentou transformar em arma ainda seria refinado. Om Rim Deu Shajin, Om Kaito Zai Hetsu, Om Zen Juji Mua Sangen Kom Shimu Mu Swaha. Moro jazia no centro do salão, não selado, não salvo, não removido, derrotado. Primórdios Alpha quebrado, primeiro sangue silencioso, fatalidade sem trono, adaptação sem objeto. Permaneceu diante dele. O mestre do templo ergueu a mão e o salão deixou de ser arena. Tornou-se cadinho. Om Moros Basma, Om O Agnisvaha. Presença não acende
mentes respiraram calor branco. As lágrimas suspensas tornaram-se espelhos. O chão abriu círculos dourados. O sangue pálido de Moros tentou subir, mas já não subia como decreto, subia como matéria. Rim firmou a matriz, Bill acelerou a combustão. Já cortou as impurezas, Jin dominou os resíduos da vontade fatal. Rim Bill Shadin, Agni Shuddhi. Então a marca de Ravenna pulsou. O selo da uniforma abriu Moros por dentro. Origem, liagem, sangue, adaptação, resíduo de ex-ultra, camada primórdios, alfa, rotas ocultas do retorno. Nada pôde esconder-se, nada pôde recuar para o fundo do nome. Nada pôde vestir a máscara da fatalidade. O olho cada camada e lançou ao refinamento. Omni forma pra caixa, Satya Darshana. O sangue antigo do destino final resistiu, tentou lembrar que era comando. Tentou erguer rios pálidos, tentou chamar futuros de ruína. Respondeu com Caea. Estrutura da linhagem abriu-se, a coraça fatal rompeu. Sai, cinza, sangue, pranto obedeceram ao critério. Etsu, falso e verdadeiro foram separados como dois céus cortados por Lu. Kai, Tozai, Hetsu, Hakta, Pasma, Vidi. Adaptabilidade perceptiva, Alpha tentou seu último ato. Mesmo derrotada, quis aprender o refinamento. Quis transformar fogo em dado. Quis transformar dor em contraforma. Quis adaptar-se à própria queda. Fechou os olhos. A resistência perdeu o ruído. O selo cruzou corpo, alma, sangue e destino. A adaptação mordeu a ausência. Três fundamentos foram refinados juntos: corpo primordial, alma fatal, destino sanguíneo. Zem, Juji, Muha, Sangenom, Dehatma, Vidi, Shuddhi. O corpo de Moros começou a desfazer-se. Em poeira morta, em resto inútil, não em cinza como. A pele primordial virou brilho pálido. Os ossos de fatalidade viraram pó de raiz. O sangue antigo virou fumaça clara. As mandalas de condenação viraram grãos luminosos. Cada partícula guardava memória, cada grão carregava a teia. Cada cinza continha uma porta fechada para a raiz da linhagem. Moros, Basma, Mula, Adi, Hakta, Sva. Então veio Shinmu. Não como golpe, não como chama, não como selo visível, como estado anterior à forma da cinza. O que ainda tentava ser Moros perdeu o direito de permanecer inteiro. O que ainda tentava ser fatalidade perdeu o direito de comandar. O que ainda tentava ser adaptação perdeu o direito de aprender. Restou apenas o resíduo verdadeiro. Cinza raiz, cinza chave, cinza de linhagem. Obscura viu sua arma tornar-se instrumento. O santuário das lágrimas respirou em silêncio. A primeira lágrima refletiu a cinza como se reconhecesse uma porta perigosa. Estendeu a mão, a cinza não caiu, subiu. Como o sangue antigo subia, como a fatalidade queria subir. Mas agora subia sem soberania, subia como chave nas mãos do vencedor. Moros, Basma, City. O refinamento da cinza de Moros estava completo. Moros, Basma, City. Agni Svaha.
a cinza, a chave flutuou diante de voo. Não era resto, não era morte, era porta. O santuário das lágrimas do terror tremeu. A primeira lágrima perdeu quietude. O rito já não cabia no mundo. Abriu o corpo como templo, a respiração como estrada, o silêncio como lâmina. Om Adimula Basma, Om Horus Bija Prakash Svaha, Om Mandira Kumbhanama, Om Mandira Kumbhanama. A cinza dividiu-se em duas correntes, uma pálida sanguínea ancestral, com veios de destino final. Outra violeta prateada, mutável, cheia de olhos e contraformas. A primeira tornou-se dragão, Adihakta Basmanaga. A segunda tornou-se dragão, Drashtaparinama Basmanaga. Dois dragões de cinza giraram, primeiro sangue, adaptação que observa. O abriu a via Kokyu esquerda, não era narina, era canal de origem, sangue, memória, fatalidade, raiz. O primeiro dragão rugiu sem som, a cinza pálida lembrou sua soberania. O pronunciou Om Adihakta Basma, Om Antima Vidi Mula Svaha, Om Kokyu Vama Praveshanama. Então inspirou. O dragão entrou pela esquerda, o impacto rachou o cordão das lágrimas infinitas. O lago subiu em ondas verticais, colunas abriram, veios brancos. O sangue antigo foi respirado e perdeu o comando. Dentro de a via esquerda acendeu. Ele viu o nascimento remoto dos moros, a ruína como herança, o sangue subindo, destino final, aprendendo a chamar-se linhagem. Om Adihakta, Om Basma Mula Svaha. Kokyu direita, não era só respiração, era percepção, leitura, mutação, sobrevivência, contraforma. O segundo dragão abriu 1000 olhos de cinza, tentou ler voo e erguer defesa antes da aplicação. A presença fechou todas as margens. O pronunciou Om Drashtaparinama, Om Basmanaga Pravesha Svaha, Om Kokyu Dakshina Prakashnama. Então expirou. O dragão entrou pela direita, o impacto quebrou o espelho sem pálpebras. As galerias do Supremo se desfizeram em luz, torres caíram pra cima, a última coragem ardeu em branco. Dentro de a via direita acendeu, 1000 olhos abriram-se no vazio. Cada olho tentou adaptar, sobreviver, nascer. Todas foram dominadas. Não se tornou Moros, o bilhão Moros. Om Drashtaparinama, Monukula Rahasya Svaha. As duas cinzas desceram esquerda e direita. Sangue, percepção, fatalidade e adaptação. Desceram ao caldeirão alquímico do corpo. Kayakumba Vutou. O corpo do mestre do templo tornou-se vaso, fornalha, templo, domínio. Ali as cinzas resistiram. O sangue queria comandar, a adaptação queria aprender, a fatalidade queria declarar fim. A percepção queria escapar, fechou o caldeirão, infirmou, piu, acelerou. Shakortushin dominou, Kai abriu, Tou rompeu, Zai ordenou. Etsu dividiu-se em silêncio, Jujiselum anulou, sanguíneo, Nilshimo apagou a defesa. Om Rinpyo Shajin, Om Kaido Zaihetsu, Om Senju Shimu Hasangin, Om Shimu Svaha. A fusão interna tornou-se insuportável. O santuário das lágrimas do terror quebrou. Não por golpe, não por guerra, por excesso ritual. O lago evaporou em céu invertido.
primeiro sangue, pálida violeta subindo em vez de cair. Ela continha o segredo da fatalidade, que aprende a raiz da habitabilidade perceptiva, a memória do primeiro sangue, a fórmula da percepção que se torna destino. A linhagem Moros percebeu tarde demais. Entrou pela cinza, pela chave, pela derrota revinada e tomou o que jamais seria oferecido. A cinza-chave foi consumida, os dragões desaparecerão, o caldeirão fechou-se.